Olá, nesse vídeo vou mostrar para você o site do IBGE, que traz o monitoramento da cobertura e uso da terra no Brasil de 2000 até 2014 e como baixar o shapefile elaborado pelo IBGE nesse site. Para poder abrir esse site, você deve pesquisar no seu navegador IBGE Monitoramento, Cobertura e Uso da Terra e deve clicar nesse segundo item que tem V1. O IBGE define esse site como uma plataforma geográfica interativa. Nele você pode, além de ver a publicação sobre uso e cobertura da terra do IBGE, você também consegue visualizar shapefiles, salvar o mapa em PDF e ver também shapefiles, né, dados vetoriais de outros temas, como por exemplo, limites municipais, estaduais e biomas. Se você quiser ver o que foi produzido em forma de publicação, você pode navegar nesse item publicação e clicar nessas opções de capa, apresentação, a metodologia que ele vai falar, como foi feito esse mapeamento, o relatório completo em PDF que você pode baixar, e também informações sobre as mudanças da cobertura ISO da terra encontradas. Se você clicar nessa opção, vai ter a opção do Brasil, e aqui ele vai descrever o que aumentou e o que diminuiu durante 2000 e 2014. Se você descer a barra de rolagem, vai ver também o mapa de uso e cobertura da terra. E a legenda detalhada, como por exemplo, área artificial, vegetação florestal, corpos d'água, dentre outras classes de uso e cobertura da terra. Você pode também ter essa mesma informação por unidade da federação. Então, por exemplo, se você clicar nesse mais e escolher Minas Gerais, você vai ver dados de habitantes, da densidade demográfica, de quais as classes de uso e cobertura da terra que predominam e quais foram as principais mudanças entre 2000 e 2014, tendo o mapa também e a legenda com as classes de uso e cobertura da terra. Essa aqui foi a dinâmica, um gráfico dinâmico que ele mostra o percentual de cada classe e também uma tabela resumida que você pode baixar. Agora, para quem trabalha com SIG, é muito interessante ter esse dado espacializado, georreferenciado, para poder trabalhar com ele dentro de um programa e fazer os mapas. E para isso ele disponibiliza essa área de mapa interativo. Se você clicar nela, você vai ver uma base, que nesse caso é do OpenStreetMap, em todos os países do mundo, mas você pode alterar para outra. Vai ter a opção de adicionar temas, e é aqui que você vai escolher o que você quer que seja espacializado. E vai ter algumas ferramentas, como essa, que você vai ajustar a tela, de arrastar mapa, de aumentar e diminuir o zoom, de informação sobre o tema, quando você inserir, ferramenta de medir distâncias e de medir área, a ferramenta que você coloca grades, de latitude e longitude, e a ferramenta para salvar o seu mapa, que ele salva, na verdade, os temas que estão sendo representados, não necessariamente o mapa com todos aqueles elementos. E se você quiser inserir, por exemplo, o mapeamento de uso e cobertura da terra de 2014, você deve vir em adicionar temas. E aqui a gente vai ter essa opção, temas principal, que é o monitoramento de cobertura e uso da terra, clicando no mais Brasil, e você vai ter de 2000, 2010, 2012, 2014, tudo mapeado, e também vai ter por unidade da federação, se você quiser escolher algum dos estados. Também vai ter base cartográfica, e nessa você vai ter outros shapefiles, que você pode baixar, e arquivos QML, planilhas, como por exemplo, hidrografia, relevo,
biomas, como eu tinha falado inicialmente, e limites. Limites de unidades da federação eu vou marcar também. Ele apresenta aqui uma prévia. Também vai ter outras fontes, e aqui você coloca a URL do serviço de mapas online. Se você colocar aqui, você consegue visualizar o que foi mapeado por outro link dentro dessa plataforma, desse sistema interativo. E feita a seleção do que você quer visualizar, você vai clicar em adicionar temas. Veja que as camadas foram inseridas e tem essas opções, que é a opção de você alternar a visualização desses mapas, dessas camadas, a opção de você aproximar, de você alterar a opacidade, de excluir, remover o tema dessa área e de salvar, que é talvez o recurso mais importante. E você tem como salvar em PNG, em KML para trabalhar com Google Earth e como shapefile. Se você quiser baixar, por exemplo, esse mapeamento de descobertura da Terra de 2014 em formato shapefile, basta que você clique nessa opção e clique em salvar como SHP. Como é um dado que abrange vários estados, ele demora um pouco para ser baixado. Então, eu não vou fazer isso nesse momento. Se você der um zoom e aproximar, por exemplo, para Rio Grande do Norte, deixa eu alterar aqui, você vai ver nesse caso de 2000, porque é o que está em cima, mas eu posso excluir e deixar apenas 2014. Outra opção é você ter mais informações sobre como foi feito esse mapeamento. Obviamente, ele foi feito em uma determinada escala que vai servir a determinado fim. Se você for trabalhar com dados dentro de um município, dentro de um bairro, logicamente que você vai precisar de uma outra fonte de dados que seja mais adequada para o nível de detalhe. Mas se você clicar nessa opção, você vai ver que ele foi feito para o ano de 2014, nesse caso, na escala de 1 para 1 milhão, agregando 14 classes desse sistema de classificação do IBGE. Foi feita a classificação semiautomática de imagens de satélite, computadores com campo e dados estatísticos. E se você clicar aqui em metadados, você vai ter mais informações sobre o tipo de dado, quem foi que criou, a metodologia, que é muito importante também. Se você clicar nessa opção, que é a de salvar a área de análise em PDF, ele vai salvar dessa forma, como está sendo representada, e você pode utilizar posteriormente. Mas se você quiser trabalhar e melhorar o seu mapa, inserindo os elementos fundamentais de um mapa, você pode salvar como shapefile. Eu vou mostrar como fazer esse download, escolhendo apenas o Rio Grande do Norte para não demorar muito a baixar. Vinha lá em adicionar temas. Vou escolher Rio Grande do Norte, apenas de 2014, que é esse último, e clicar em adicionar temas. Vou desmarcar esse do Brasil, na verdade excluir, e deixar apenas o Rio Grande do Norte. E agora, se você quiser baixar esse dado, você deve clicar nessa opção, salvar como SHP. Salvar. Feito isso, você pode ir lá na pasta onde você baixou, extrair os arquivos e abrir o seu shapefile dentro de um SIG.